Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Rodney, a gente vai reagir a César MC, Minha Última Letra. Essa música que quem pediu foi o Denner, que já tinha pedido músicas anteriormente aqui do César. Muito obrigado, novamente, por mais um donate. Denner mandou vintão aqui, ó. Tomei inspiração aí do Denner. Já que você pediu pro César cantar rock, César MC, Minha Última Letra. Essa é uma das primeiras músicas. Essa é uma das primeiras músicas dele depois de ganhar o Nacional e parar de batalhar. Pô, boa. É rock? É rock? Não sei, caso queira mandar um link aqui no canal, tá bom? Tem um linkzinho aí embaixo na descrição, quero tipo aí, a partir de R$10 pra região, a música, então vai demorar pelo menos uma semaninha pra música sair, ok? Caso de novo por aqui não seja inscrito no canal, se inscreva aí, deixa seu like também, que me ajuda bastante, tá bom? Se inscreve no meu canal secundário, que o link também tá aí na descrição, tá? Todos os vídeos que não são de música geek, que estão nesse canal, vão pro meu canal secundário, coisas que eu reajo do YouTube, de modo geral, uns memes. Então se inscreve lá também pra ver essas coisas, e aparece nas minhas lives, tá bom? Tenho gravado esses vídeos em live, tô aqui em live agora com o chat, com o pessoal, caso queira ver eu gravando esses vídeos ao vivo, o link também tá na descrição, ok? É isso, vamos assistir o vídeo. GBLab, o Lab. Yeah. César MC, do morro do quadro pro mundo. Das batalhas pra guerra. Das batalhas pra guerra. Quando você para pra pensar nas batalhas pra guerra, é verdade, né? Porque a indústria musical é uma guerra de modo geral, meu irmão. Então isso era as batalhas que era algo muito mais simples pra guerra da indústria musical, né? Show. Mexendo nesse subtitle aqui que tá zoado, porque eu não sei. Por amor, isso não é teatro, é pela periferia escura, isso é claro, mas canto hipocrisia, satura, eu tô farto, pois quando eu sangrei foi sozinho no meu quarto, então não me peça pra pôr poesia no prato, não, militância jão, é guia de minha ascensão, para lutar pro pão e também resistir, quantas vezes irmão, enquadro sem noção, taxado de ladrão e eu tive que assistir, dizem que é ficção, sobe nas facção, se acha que é ilusão, é só subir aqui, o mundo é frio, vão gotas de sedução, caminho nesse chão, mas eu não sou daqui. É, isso aqui não é um rockzão, né? É só um beatzão muito bom aqui de rap, com instrumental, com uma guitarrinha, né, e tudo mais, mas não é um rockzão. Mas, pô, música muito boa, instrumental muito bom. Beatzão também. Avisa pro rap que eu saí do jogo. Virei madrugada sangrando a caneta e suando pra cena que aplaude todo povo. Então se essa for minha última letra, avisa pra Deus que ele tinha razão. O mundo é imundo e o medo do fundo é que embaça a resposta que traz salvação. Avisa meus manos que o crime é cilado. O brilho da trilha é embusgado. Tudo é só nada e o nada diz tudo. Vão dizer danada até que se vá tudo. Então se essa for minha última letra, avisa o papai que desculpa o errado sou eu. E mamãe que bem que ela avisou. Inventei de sonhar sem sombrinha lá fora chover. É um pop, um rap rock, né? Um pop. Não sei explicar exatamente, mas muito boa. E é bom que evite os sonhos vão ao chão. Então levite os asas se formarão em precipícios. Dane-se o mundo são. Eu vim do hospício, aviso meu sarau. Sai invicto, gera informação. Traz suicídio, usa fé, explicação. Além dos livros e o meu flow é um pitbull. Essa treta fará justiça até o fim da ampulheta. Maldade de terno, gravata e prancheta. Mas mesmo no inferno eu abraço a caneta. Buscando sonho na laje, eu corto e aparo. Eles querem meu mal, eu já sinto no varo. Quem tá na maldade sempre dá sinal. E eu tipo motor do busão, até vejo, mas não paro. Se essa for minha última letra, se essa for minha última letra, avisa pra ela que o sorriso dela não faz mais efeito, não. A troca do sorriso dela, que a deixava tão bela, mesmo eu sendo fera, meu tempo parava pra ver seu sorriso perfeito.
virado pro mundo, eternizando freestyle na esquina. Eu rimei pra ter tudo que tenho, mas tudo que tem é a próxima rima. E na quebrada escuto o lá de fora eu tiro o mato. O menino que voltava do trampo pro morro que fica São pratos da mãe, o latido dos cães e gritos de socorro. O menino que voltava. Essa virada aqui foi ridícula, foi ridícula. Mas tudo que tem é a próxima rima. E na quebrada escuto o lá de fora eu tiro o mato. O menino que voltava do trampo pro morro que fica São pratos da mãe, o latido dos cães e gritos de socorro. Pipas e drones, homens e as cores. Na terra de iPhone, seringas e flores. Avisa os irmãos que diz que rap é união. Que vão mudar de opinião se pisarem nos bastidores. Essa foi minha última bala. Miro na depressão até a última linha. Pois vidas que se vão no sentimento de ilusão. Mas malandra é a solidão que nunca caminhou sozinha. Me jogaram no fundo do poço. Lá trombei com essa Mara, famosa menina. Chorando, ela me disse: cuidado, seu moço. A última vez que eu subi tinha monstros aqui em cima. E se essa for minha última frase? Confesso que sempre escutei os adeus. O louco é que tudo que eles disseram de alguma forma me leva pra Deus. Cara, que imagem maravilhosa. Tá cravado aqui no meu cérebro, malandra é a solidão que nunca anda sozinha, foi isso que ele falou? Caraca, viado. Música muito boa do César, cara, nunca errou numa letra, né, não peca numa letra, acho que ele não conseguiria, não consegue nem que ele tentasse. Eu acho que é de uma genialidade, de modo geral, as músicas dele. Essa aqui realmente foi diferente das outras que eu ouvi, tanto das batalhas dele, quanto das músicas mais atuais, que são um rapzão muito bom, né, essa aqui nessa guitarrinha, não chega a ser um rock, mas tem esse instrumental melódico da guitarra ali, junto com o beat da música, que é muito bom também, mas o soco vem nas letras mesmo, várias frases que vão te pegando ali com relação à vida. O César realmente é um cara que eu conheci por causa... É engraçado, eu comecei a ouvir música geek de modo geral aqui no canal, e eu ouvi uns raps, além dos que eu já ouvi, assim, né, que são mais mainstream de modo geral. E o César hoje em dia é bem mainstream, eu acho, mas ainda tem uma pessoa outra ali que eu não ouvia, sabe? Eu ouço muito Jong, eu ouço muito Baco, eu ouço BK, mas o César foi alguém que talvez não chegou na minha bolha por algum motivo qual, eu não sei, mas eu fico muito feliz dele ter conseguido chegar em mim por causa do canal aqui também, que eu tenho ouvido as músicas dele, né, e sempre muito feliz em reagir a coisas novas dele aqui, porque eu acho um cara com uma letra simplesmente genial, tá bom? E é isso. Caso seja novo por aqui, não seja inscrito no canal, se inscreva aí, deixe seu like também, que me ajuda bastante, tá bom? Se inscreve lá no meu canal secundário, como eu falei, tem lá os vídeos que não são de música aqui, que eu reajo nas lives. E caso queira vir membro aqui no canal, dá uma olhadinha aqui embaixo, tem um botãozinho de virar membro. A partir de 5 reais você pode virar membro aqui no canal, tá bom? Com 5 reais você já tem acesso antecipado aos vídeos aqui do canal. É, não é 5 reais por semana, não é 5 reais por dia, é 5 reais aí no mês. Você paga uma vez, tem acesso antecipado sempre. Tem dias que eu libero aí os vídeos antecipados de um dia, mas tem dias que eu libero de 3, 4 dias antecipado de vídeo. Eu vou liberando o que eu já tiver pronto gravado e editado, eu vou lá e libero, às vezes você vê que tem lá na página principal, você entra lá, tem tipo assim, 6 vídeos, 7 vídeos já liberados pra quem é membro, isso tem que esperar 2 dias pra reagir, se você não é membro, você não tem que esperar, o vídeo tá lá pra você reagir, tá bom? Caso queira mandar uma música pra eu reagir aqui no canal, tem um linkzinho aqui embaixo na descrição, que é lá do tipo aí, você vai lá, manda mensagem pra mim, falando qual é a música e algum recadinho caso você queira, e eu leio ele aqui quando eu for reagir a música também. Caso queira me seguir qualquer rede social minha também, todos os links estão embaixo na descrição e aparece nas lives, tá bom? Como eu falei, eu tô gravando esses vídeos agora em live, tá? O pessoal todo aqui nas lives, eu vou até botar o chat aqui, ó, chat aqui, ó. Oi, chat. Dá oi, chat, pro pessoal aí. O chat tá na minha cara, né? O chat ficou na minha cara. Tá ótimo. Terminar assim. É, com o chat na minha cara. Apareçam lá pra conversar comigo, o pessoal vendo eu reagir às músicas em live, tá bom? É, você vai ser muito bem-vindo lá, o pessoal é muito legal e taca um sub lá no peito do teu pai, ok? É isso, gente. Obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu.